De arte, né? É. Mas de humor é complicadinho, né? Não é fácil, não. Tem que ter uma saúde. Você sempre foi mais de humor? Você já fez alguma coisa de drama? Não, eu sou ator de teatro. Quando entrei no stand-up, eu já tinha 20 anos de produção. Eu tenho prêmio em Gramado, prêmio no Festival de Brasília. Ah, é? Eu sou ator pra caralho. Não, você é ator, eu sou. Não, tô falando assim. Já fiz elenco, já fiz Vestido de Noiva com o Nelson Rodrigues. Do Nelson Rodrigues, com o Nelson Rodrigues, já trabalhei no grupo Ornitorrinco, trabalhei com o Guarnieri, de Francesco Guarnieri, escreveu um personagem para eu fazer. Uau! É, já fiz um monte de coisa. Mas aí eu sempre fiz essa coisa de humor. Gosto mais de fazer humor, gosto dessa coisa. Quando que você descobriu o stand-up? Com a Agnes. A Agnes, que hoje faz Terça Insana. Primeira pessoa que eu vi fazendo um negócio que era stand-up, eu nem sabia. Acho que nem ele sabia que tinha esse nome. Foi aqui em Curitiba, eu vi o Diogo fazendo um show num bar chamado Original. Era ele imitando, falando, fazendo coisas, criticando. Era um stand-up. Aí eu conheci a Agnes Zuliani, que morou em Nova York 3 anos e tal. E ela me mostrou umas fitas do Comic Relief. Ela me apresentou um monte de caras. Ela morou muito tempo lá e trazia as fitas. Eu vi George Carlin na primeira vez. Puta, era um escândalo. As pessoas acham o George Carlin tão máximo que ninguém tenta ser George Carlin. Não, não dá. Porque o cara é um filósofo da vida que ninguém consegue mais ser. My job is thinking up goofy shit. You know, that's my job. Thinking up goofy shit. My job is to think up stuff and come around and remind you of it. Because you already knew it, you just forgot to laugh at it, that's all. Eu tenho dois ídolos, né? Um é o George Carlin e o outro é o Bill Cosby, né? O Bill Cosby é... Então, o Bill Cosby é foda. Não tem melhor, pra mim não tem melhor. O Bill Cosby, ele grita sem fazer força. Ele não faz nada. Ele fica sentado, os shows que eu vi dele, né? Nada. Sentado. Sempre sentado. Arregaçando. Please, do what your mother says. Or somebody's gonna get it tonight. E aí eu fiquei louco, eu falei, pô, eu quero fazer isso. Se eu sentasse e escrevesse mais. Não, mas você escreve bastante. Não, eu escrevo, mas eu tinha que escrever. É que como eu sou ator, eu tenho uma vantagem. A vantagem do ator sobre o comediante, ainda mais o ator que escreve, eu tô escrevendo, então tá bom. Tô dentro da proposta do stand-up. Uhum. Mas eu interpreto mais do que os outros. Entendi. Então o texto tem um outro sabor. Uhum. Eu paro, dou umas pausas. Baixinho tem uma hora, vocês estão ligados, né? É, tem o cu muito perto da boca. Né? Eu falo de um jeito, depois de outra. Entendi. Da outra vez eu falo de um outro. Pra pegar o e ir trabalhando o texto. Que eu acho que é importante isso. Falta muito no stand-up. É, texto não falta, os textos são muito bons. Mas falta atuação, a performance. Entendi. Falta um jeito de você. Pau! As pessoas já aplaudiram pausa minha. É, porque você dá uma pausa legal. Puta, fiz cagada aqui, cara. Por quê? Ah, você multado aí, ó. Não, eu tenho que virar aqui, cara. Não, mas por quê? Porque o GPS mandou. Ninguém tá indo, só o guarda. Só o guarda. Ih, droga. Era pra ir pra cá. Ele recalcula essa merda. Não vai passar o cone porque o GPS mandou. Não, cara. Não vou passar o cone. Eu ia perguntar pro guarda onde é que era o tem retorno mais. Conta, porra, conta. Tuas referências são George Carlin e Bill Cosby. Ah, não, mas isso é minhas referências fora. Mas é porque o teu texto é mais pesado do que o que eles fazem. Não é, viu? Meu texto não é pesado. E eu, agora que tá todo mundo falando caralho é vírgula na boca desse povo. Uhum. Pô, eu já entrei em show e já cheguei pra ninguém e falar, bicho, pega mais leve. O cara falou, meu, preciso gravar você falando isso pra mim. É. Você mandando eu pegar mais leve? Eu falei, claro. Porque o palavrão...
Eu tenho embocadura pra falar palavrão. Claro. Eu falo legal, eu falo, não, ok, vamos brincar de falar e sei, vamos dizer, como todo mundo fala, sei falar palavrão. Atualmente eu até me policio mais, não faço mais umas piadas que eu fazia, que, porra, uma velhinha que levantou e... O Helder falou disso, cara, eu entrevistei ele aqui nesse programa. Eu tenho inveja do Márcio Ribeiro. Como foi essa história? Eu tinha uma piada que eu falava do biju, coisa que você compra em farol, não sei o quê, o farol. O biju é muito esquisito e tal, se suja todo e gruda no céu da boca, pô. Eu lembro do biju, eu como biju, eu lembro da hóstia. Eu ia na missa com a minha hóstia, só que a hóstia grudava no céu da boca, você não podia encostar na hóstia. O corpo de Cristo sagrado, encostar no corpo de Cristo, pô. Vai que você acerta o cu de Cristo. A velhinha levantou e falou, pra mim tá bom, levantou e vai embora. O Helder e o Hassum adoram esse texto. Eu nunca mais fiz. Mas por causa da reação da velha? Não, porque eu achei muito assim, virou muito iconoclasta demais. Ah, e eu entendi. Falei, porra, eu não preciso disso tudo, sabe? Entendi. Eu fazia essa e fazia o enfia a buceta no cu, né? Que a mulher que não quer dar, né? Essa eu já ouvi, essa eu acho muito boa. Ah, enfia essa buceta no cu. Esse é bom, esse até dá pra voltar. Isso é família. É, agora, do jeito que tá, amor, perto do Matheus Ceará, eu sou uma branca de neve. Pega a fritada da Rita Cadillac. Olha que coisa que eu tô achando esquisito, Rita. É meio incômodo. Ele tá de calça na sua frente. E nesses anos todos, sempre que eu te vi, eu tava nu, tocando uma. Não sou nada, sou um... É, é um garoto. Um garotinho. É um garoto. O Rafinha e o Danilo foderam a partida. E a Rita é mestre nisso, né? Eu já vi sexo oral. Parabéns. Você faz, não deixa a pele em dentadura. A Rita escolheu fazer. Quer dar já, né, Rita? Esse encontro, claro, não seria nada sem o Márcio Ribeiro e ele. Ele tem uma ligação direta também com a fritada da noite, porque o Márcio Ribeiro é como a bunda da Rita Cadillac. É redondo, mole e gosta de uma pica. Da raiva do caralho. O cara tá no palco fazendo um show, ele fala uma bobagem, aí ele percebe que ele pegou pesado na cabeça dele, porque quem tá criticando é ele. Pois. É, claro. Ele fala assim, brincadeira. Pô, que brincadeira, caralho. Você tá fazendo um show. Se o barato é ir lá e divertir. Mas me falaram isso, me falaram assim, se você fez a piada, não pede desculpas. Exato. Você já fez. Cabeça assume. De pau não tem ombro. Não tem essa papa de sua cabecinha. Vai tudo, pô. Foda-se. Pau não tem ombro. Não tem essa papa de sua cabecinha. Vai tudo, pô. Foda-se. Eu falo do personal trainer preto. Eu falo, eu tô muito preguiçoso, entrei numa academia, mas eu contratei o personal trainer negão. Ah, porque sim. A vida inteira eu vi que o preto é que emagrece. E aí eu falava, pô, essa piada é pesada, né? Você não tá falando de preto, você fala do seu personal preto. É. É gostoso, é legal. Essas porra, os caras têm que parar também desses viados que mandam no mundo. Você não pode falar de viado, não pode falar de preto, não pode falar de gordo, não pode falar de velho. Não pode falar de quem? Só de mim? Não tenho tanta graça. Tem que encher o saco dos outros. Adoraria só falar de mim, não precisa falar de ninguém. Mas você tem que falar de um ou outro aí, pô. Tem que... Você é meio puto com isso? Do que? O tempo foi passando e foi aparecendo mestres, porra, do mestres do humor, de você não pode fazer isso, o humor não é ofender as pessoas. Ah, não, que começou isso? A vir uma galera cagar regra de como que se faz. Eu acho que tem que ter um discernimento. Claro. Eu acho que isso é prejudicial. Porque o cara, pra ser vangloriado com a carreira, tem que ter uma carreira primeiro. Tem que ter uma... Porque o cara, pra ser vangloriado com a carreira, tem que ter uma carreira primeiro. Tem que ter uma... Você saiu da escola, terminou o terceiro colegial, foi fazer stand-up. Cara, você não tem uma carreira ainda. Você tá tentando uma coisa antes da faculdade. É outra onda. Você começou no teatro mesmo. Comecei em teatro. Em algum momento da tua vida, o que você estava fazendo antes de você decidir ser artista? Cara, eu tinha 17 anos quando eu decidi ser artista. Eu trabalhava como office boy. Hoje vou ao banco. Opa! Na hora do almoço, né? Que tem mais gente. Gosto de pegar a fila maior. Escolho aquela. Cheia de office boy com pilhas de faturas, duplicatas, carnês. Que beleza! Não tinha nada. Eu fiz uma peça de igreja, uma comunidade de jovens. Jesus Cristo Superstar. Fazia o Pilates. Eu achei do caralho aquela porra. Era uma coisa legal. E entrei numa escola de teatro, Macunaíma. E aí fui ser operador de som, aí fui...
fazendo profissões ligadas a artes cênicas. Entendi. Estreiei como ator profissional em 87. Uau, cara. Tinha 2 anos de idade. Você tava trabalhando. Pra caralho. Teve uma época que eu trabalhava de segunda a sexta no estúdio, como operador de som, de quarta a domingo à noite, como operador de som, numa peça adulta, que era o Bent, e de sábado e domingo ainda fazia 2 infantis no sábado e 2 infantis no domingo. Trabalhava que nem um filho da puta, era casado, tinha filha nova, tinha que trabalhar. Então, é isso que eu falo, viver da coisa tem isso. Não dá pra fazer só show cheio. É. Falar, não, não faço aqui, imagina. Tem que ir lá e fazer. É gostoso. E quando que você entrou na televisão? Foi na Cultura, foi o primeiro Rá-Tim-Bum, o primeiro programa do Rá-Tim-Bum, dirigido pelo Fernando Meirelles. Eu tinha feito um boneco numa campanha política e eles estavam no bonequeiro. Alguém citou meu nome na Cultura, eu entrei e fiz um boneco lá no Rá-Tim-Bum. Aí, dando na Cultura, eu fazia uma revistinha, que era ao vivo, e fui ficando conhecido ali. Quando Qual boneco você fazia do Rá-Tim-Bum? O Ari Nelson, era um apresentador de TV que tinha um cabelo que tinha um raio. Ah, você que manipulava ele? Eu era a voz e a alma do Ari Nelson. Eu lembro muito disso, cara. O Telejornal da Crise está começando. Diretamente do país do faz de conta, fala a nossa enviada especial, Darlene Rocha. A Cultura estreou o X-Tudo, aí com o Gerson saiu para montar o Agente G. Eu sempre achei que você tinha entrado porque ele tinha morrido. Não, que isso. Quando ele tinha morrido, já tinha saído do programa. Ah. Cena 1! Ah! Acharam que era eu que tinha morrido, essa história é ótima. Ah, é? Tem gente que acha que você que morreu e ele que entrou? Não. Tem gente que acha que eu morri, ponto. Eu entrei num restaurante japonês, na época, que eu ia muito lá na Liberdade, a mulher chorou. Ela achou que eu tinha morrido. Na escola da minha filha fizeram um minuto de silêncio. Foi uma cagada geral. Só estou um pouco tonto. Tonto? Aham, então já tá melhor. Então tudo aqui é válvula. Tudo é válvula, cada uma tem a sua função. Essa aqui é de ar, aquela é de instrumento. Isso. Pô, bacana. Você fez o Rá-Tim-Bum, aí você fez X-Tudo e depois você fez algo mais na Cultura? Você juntou em duas frases assim, 10 anos de vida. Foi isso mesmo, a gente ficou um tempão na Cultura e aí fiz muito comercial. Nossa, fiz comercial pra caramba. Fiz bastante teatro. Um dia a gente ouviu falar que o Marcelo e Estrela Mundo, o Cani, que era um espetáculo assim, que tinha umas coisas de stand-up, eu e a Agnes fomos ver. Aí eu achei, falei, é isso aí. É a forma, tá meio com a cara do que eu gostaria de fazer. Isso se parece com o Bill Cosby. Vai daqui, vai dali. O Messi desfez aquela temporada, ele resolveu montar um grupo de stand-up e me convidou. Márcio Ribeiro! Também acho vocês todos lindos. Principalmente o Marcelo, que eu tenho muita estima. Marcelo é uma pessoa que se cuida muito. Vai no proctologista desde que tinha 12 anos de idade. O grupo inicialmente era o Rafinha, a Marcela e o Mestre. Aí eles chamaram o Pataroto, o Rafinha trouxe o Oscar. E o Mestre te levou. E o Mestre me levou. E fomos felizes para sempre. Aí a Marcela tava com uma cota de levar alguém e levou o Danilo. Não, o Danilo entrou muito depois, depois, né? O Danilo foi aquele... Você viu o Danilo e fala, pelo amor de Deus. Ele era ruim? Não. Ele começou ele já bem. Era um escândalo. Até hoje, né? É. É um talento absurdo. É, sem ser pejorativo, mas eu acho que o Danilo é isso. Ele é uma genialidade idiota. Aí entramos no Norival, eu... Fernandinho de Souza, tinha 12 anos. Eu não gosto de ouvir vocês dois conversando, porque eu me sinto no retiro dos artistas. Verdade. A gente sente que você não tem cultura nenhuma. Ele tem essas coisas de piada. Você fala, onde ele vai buscar? Vem de um lugar assim que não existe uma linha. Ele sempre foi generoso. Ele pegou um programa solo. É. Podia sentar em cima, não. Levou todos os amigos. E o programa deu um sucesso. Porque tem gente boa que também não estava escondida.
O Murilo que tava só nos palcos já tinha saído de Malhação. Sim, mas eu fiz Malhação. Fazer Malhação não é nada. Você vai lá e faz Malhação, é emprego. Só mesmo pegando no meu pé, não desistiu de mim, né? Ah, que isso, Michael. Agora que você é da seleção brasileira, vai esquecer o velho Romero aqui, este professor que te infernizou o ano inteiro. Ah, quem esqueceu o quê? Ainda tem mais 2 anos pro senhor me infernizar aí, né? É ou não é? Com todo respeito. O Marcelo fala uma frase que é muito legal. O stand-up revigorou, pra mim e pro Marcelo, as nossas carreiras. A gente era ator, a gente estava meio no mesmo ponto. Quando apareceu o stand-up, fez bum, aí... Entendi. Melhorou. Quando te chamaram pra Globo, foi já pra fazer o Cara de Pau ou você fez alguma outra coisa lá? Mas que? É louco, vai comprar com essa porquerinha? Mano, sobrou com licença, porcaria, por que que só vende? É porque tem uns otários que com... E o Belly me convidou e fizemos lá aquela coisa maravilhosa. Mas muito gostoso de gravar. Tem alguma coisa que você... ainda tem vontade de fazer ou você acha que você já fez tudo o que você queria? Não, ninguém nunca faz tudo o que quer. Pelo menos não do jeito que quer. Eu não atingi o modo ainda de fazer tudo do jeito que eu quero. Fiz bastante coisa. No stand-up eu faço do jeito que eu quero. Sim. Isso é tranquilo. Na TV não. TV, a maioria de quem, pelo menos as pessoas que fazem TV, vão lá e cumprem um papel de empregado. Uma coisa que eu gostaria de fazer. Ter um quadro fixo, um programa sério para falar de humor, mas não só de humor, eventualmente falar dos absurdos, ser a minha coluna do Facebook no programa, porque eu gosto muito de política, eu gosto muito de ver o movimento das coisas. E cinema, você tem fascínio, assim, você tem vontade de fazer, já fez? Fiz o primeiro longa do Fernando Meirelles, Domésticas. Das Domésticas. É um assalto, mano, não para no ponto não, passa direto. Fiz o primeiro curta, o primeiro prêmio da O2 foi eu que ganhei. Foi um curta chamado Um Dia Logo Depois do Outro. Alô, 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 alô! Eu queria encomendar uma pizza. É ela. Ela aqui. A velha. Alô, alô. Vai tomar no cu. Vem, senhora, vai tomar no cu. A gente ganhou o melhor filme em Gramado, eu ganhei o melhor ator. Enfim, eu ganhei 4 ou 5 prêmios com esse filme. Uau. Mas cinema cansa muito, velho. É? Nossa, como... Mais do que novela? Ah, não. Novela cansa. Eu não fiz novela. Fiz Malhação. É. Malhação é muito pequeno, né? Uhum. Só tem uma frente. Novela mesmo, você tem 6, 7 frentes pra novela das 8. Aí é punk. Não, e fica internado no hotel lá, né? Você faz um personagem pequeno, os caras vão falar, não, fica aí porque precisa. Aí você passa a semana no Rio esperando. Tem que esperar porque... Pode ser que te chame. Entendi. Pode ser que não te chame também. É muito cansativo. Entendi. Eu não tenho esse fascínio de ser um ator de novela, televisão. Acho até que não diz muito. Entendi. Você olha e fala, o cara tá lá. Pro ego dele tá ótimo. Fora isso, tem o quê de bom? Mesmo tendo começado no drama e ido pra comédia e ter feito a maior parte da tua carreira na comédia, você tem vontade de fazer drama de volta? Ou não? Ah, eu tenho coisas que eu gostaria de fazer, sim. Tem o Galileu Galilei do Brecht, que é uma peça maravilhosa. Eu adoraria fazer o Galileu. Não dá pra ser só comédia, só. Acho que você tem que se experimentar aqui e ali. Entendi. É que é isso, tem que ir atrás, tem que fazer coisa. Não tem, eu sou preguiçoso pra caralho. Não sei me vender, não sei. Tem gente que vai e fala. Vamos falar de você, o que você acha de mim, sabe? Entendi. Eu não sei fazer essa porra. Uma coisa que eu gostaria de falar, quando você falou, minhas influências são George Carlin e Bill Cosby. No humor nacional, imagina. Zé Vasconcelos, Juca Chaves. Quando ele estava mais na TV, o cara muito pesado, eu achava muito engraçado que ele não tinha limite pro Juca Chaves. E o Chico Anísio, né? Os shows do Chico Anísio eram uma maravilha. O João Soares tem um filme muito bom. Show de humor do jogo, eu vi alguns muito bons. E todos esses grandes humoristas, né? Zé Trindade, Ari Toledo, povo da escolinha, nossa, eu vejo a escolinha até hoje, né? Pra mim aqueles plantão filho, eu vejo todo mundo, cara. Eu acho que o humor nacional é muito bom e pouco valorizado. Eu gosto muito. Acho que as pessoas têm que conhecer
mais um humor nacional, que tem muita gente boa. E tem tudo na internet, você que tá vendo a gente no YouTube, acabar essa entrevista, procura esses caras por aí, você vai ver coisas maravilhosas. Quais são os seus canais na internet para as pessoas te acharem? Tem o Twitter, que é @MárcioRibeiro, e tem o facebook.com/MárcioRibeiroAtor, que é minha página. Eu gostaria que as pessoas acessassem, porque é muito legal a gente poder trocar ideia, sabe? Claro. O Paulo Francis, alguém falava, pô, precisamos nos encontrar para trocar ideia. Ele falava, não, só se for para eu te dar algumas ideias, as suas não me interessam.